Sabe quando você se acha, você se olha, você se acha feia, você se acha esquisita, você não se acha mais você mesmo, sabe? Eu não tava tendo fome, tava sem apetite. Nossa, foi uma loucura, gente, uma loucura. Oi, amores, tudo bem? Hoje eu vim aqui naquele cenário que vocês super gostaram, que eu gravei o último vídeo. E eu vim com um vídeo mais informal, assim, só bater um papo com vocês. Eu vim aqui falar sobre autoestima pós-parto. Eu tenho um quadro lá no blog que chama Desabafo da Pan, onde eu falo um pouco sobre esses assuntos mais sentimentais, mais pessoal, assim. E eu já trouxe alguns desses temas pra vídeo. Hoje eu vim aqui contar uma coisa pra vocês que eu não cheguei a comentar com ninguém aqui do canal, assim, expor isso. E foi uma fase muito difícil pra mim, assim. Vocês sabem que minha gravidez não foi uma coisa planejada, aconteceu. E aí a gente teve que se virar pra se adaptar com a situação. Logo veio um monte, passou um monte de coisa pela minha cabeça. E vocês sabem que gerar um bebê e educar uma criança hoje em dia não é nada fácil. Então eu tive que acabar amadurecendo muito mais rápido do que eu teria amadurecido se eu não tivesse engravidado. Apesar de eu já ter 9 anos de namoro, quando eu engravidei eu tinha 8 anos de namoro com o Dredd. A gente tava pretendendo casar, comprar nosso apartamento, sabe? E aí acabou que tumultuando as coisas e foi. Tivemos que fazer tudo correndo. Eu sempre fui muito apegada com a minha mãe e com o meu pai, com os dois. Só que meu pai se separou da minha mãe quando eu tinha mais ou menos uns 14, 15 anos. Eu fiquei muito mal, gente. Chorei demais, demais quando eles se separaram. Eu fiquei mais apegada ainda à minha mãe, porque meu pai foi morar longe de mim, morar em outra casa. E eu falava mais com ele por telefone. Acabei me afastando um pouco dele, assim, sabe? E o que me deixou muito mal, mas eu acabei me apegando muito mais à minha mãe. E quando eu engravidei, logo eu pensei, meu Deus, vou ter que sair de casa, porque o Dredd trabalha bem próximo da casa da família dos pais dele. Da casa dos pais dele. Então, ia ficar complicado dele ir morar comigo, porque minha casa daqui é mais ou menos uns 50 minutos de carro. E não tem condições de ele ficar pegando todo dia 50 minutos pra ir pro trabalho e voltar. E fiquei bem mal mesmo, só de pensar no fato de estar 50 minutos morando longe da minha mãe. E aí, passou a gravidez, tudo. Quando eu tive bebê, eu tive que vir pra cá de vez, né? E, gente, a primeira semana, meu Deus, a primeira e a segunda semana, depois que eu tive a Milena, nossa, foi um caos. Eu chorava praticamente todos os dias, eu fiquei muito abalada. Eu não sei, eu não cheguei a ficar com depressão pós-parto, porque a depressão pós-parto, a mãe meio que rejeita o bebê. E no meu caso, não, eu me apeguei mais ainda à Milena. Então, tipo, pra mim, minha vida passou a ser a Milena. E eu só chorava, só. Fiquei muito triste porque eu tava longe da minha mãe. Eu lembro que no Dia das Mães eu tava arrasada. Eu cheguei a passar o Dia das Mães com a minha mãe. E eu tava muito triste naquele dia. Ao mesmo tempo que eu tava muito feliz porque era meu primeiro Dia das Mães com a minha filha, eu tava triste porque, sei lá, a gente tava com sentimentos, tipo, longe da minha mãe. Eu peguei a minha filha, tá, gente? Porque ela tava chorando ali. Então, a gente fica muito abalado depois da gravidez. Nossos hormônios ficam todos mexidos, nosso corpo fica tudo balançado. E até a gente se adaptar com o bebê, até a gente se adaptar com o bebê, com a nossa nova vida, nossa nova rotina. Eu sei que eu tava assim, bem cansada, bem esgotada, com um sentimento muito ruim dentro de mim, uma coisa muito estranha. E eu não comentei isso com ninguém, assim. Muita gente me pergunta, ai, como que é morar com a família do Dredd? É muito ruim pra você? Gente, o problema não é esse, de forma alguma. Problema, eu já namorava com, quando, já namoro com o André fazem 9 anos, então eu já conheço muito bem a família dele. Eu sempre passei todas as minhas férias aqui com eles. Então esse não foi o problema. O problema foi ficar longe da minha mãe. Talvez, se minha mãe morasse mais próximo da casa do Dredd, isso teria sido muito mais fácil pra mim. Só que o Dredd sempre me apoiou muito e eu amo demais ele, vocês sabem, né? Eu já demonstrei muito isso aqui no canal. E assim, isso foi o que me ajudou mais. Porque eu não consigo. Ao mesmo tempo que eu sou muito apegada à minha mãe, eu também sou muito apegada ao Dredd. Então, isso acabou sendo mais fácil pra mim, facilitando. Ele sempre me apoiou muito, ele chegava do trabalho. Ele me dava maior atenção, me motivava, me animava, sabe? Então isso acabou me ajudando muito. Ele teve muita paciência comigo, porque nas minhas 2 primeiras semanas eu fiquei, tipo, meio muito chata, sabe? Tipo, eu tava sem paciência com ninguém, sem vontade de fazer nada, só vontade de ficar dentro do quarto, de ficar com a Milena e ficar quieta no meu canto, sem falar com ninguém, sem olhar pra ninguém. Eu tava meio assim.
meio depressiva mesmo, sabe? Sabe quando você se acha, você se olha, você se acha feia, você se acha esquisita, você não se acha mais você mesmo, sabe? Eu não tava tendo fome, tava sem apetite. Nossa, foi uma loucura, gente, uma loucura. Assim, o que me motivou muito foi o meu amor pelo Dredd, claro. Morar, eu já sabia que morar com ele ia ser uma coisa muito fácil, a gente se dá muito bem, a gente briga raramente, assim. Então, isso acabou sendo uma coisa bem que me ajudou bastante. E aí eu comecei a parar e olhar, e eu pensei, gente, eu tenho uma vida maravilhosa. Eu ganhei uma filha. Olha isso, gente, olha o poder que Deus me deu, gerar uma criança perfeita, linda. E aí eu comecei a olhar sempre o lado bom da minha vida. E eu acho que isso é um grande truque, sabe? Você olhar o lado bom da sua vida, o que você tem de bom, o que Deus te proporcionou de bom, porque coisas ruins todo mundo tem. Todo mundo tem problemas, todo mundo tem defeitos, todo mundo tem dificuldades. Então a gente tem que parar um pouco de focar nessas coisas e focar no lado bom. E se ele me deu esse poder, é porque eu sou capaz de cuidar da Milena. Porque a gente, na primeira semana, eu tava muito insegura. Apesar de eu estar muito assim, apegada à Milena, eu tava muito insegura, porque eu não sabia cuidar de um bebê, sabe? Eu fui aprendendo com ela. Então, assim, eu tinha minhas inseguranças, os meus medos. Eu comecei a olhar o lado bom das coisas, consegui amamentar a Milena, que era um dos meus maiores sonhos também, amamentar ela. E foi dando tudo certo na minha vida. E eu falei, meu Deus, eu tenho que parar com essas bobeiras. A minha mãe sempre vem aqui me visitar, todo fim de semana ela tá aqui, ou eu vou pra lá visitar ela. E as coisas foram se ajeitando aos poucos, sabe? E um lado muito positivo, depois de tudo isso, todo esse caos, todo esse transtorno, o meu pai está muito mais próximo de mim, da Milena, assim. Ele vem visitar eu e ela todo fim de semana, que era uma coisa que isso não acontecia. Fazia muito tempo que eu não via meu pai. Fazia mais de 7 anos que eu não passava um dia dos pais com o meu pai. E esse ano eu passei dia dos pais com ele. Então isso foi muito importante para mim também. Eu tenho certeza que Deus faz tudo muito pensado. Se ele fez dessa forma, porque tinha que ser dessa forma, sabe? Então a gente tem que começar a olhar o lado bom das coisas. A filha linda que eu ganhei, que tudo estava dando super bem, tudo estava acontecendo super bem. O meu relacionamento com o Dredd estava maravilhoso, tá maravilhoso, sempre foi maravilhoso. Eu tenho muita sorte de ter conseguido encontrar um cara assim hoje em dia, porque hoje em dia os homens estão complicados. Então eu tenho que agradecer muito isso também, que Deus me deu um homem maravilhoso para eu passar o resto da minha vida, sabe? Para me sentir sempre segura. Isso que acontece depois que a gente tem bebê acaba sendo normal, a gente se sente muito mexida por dentro, sabe? Até nosso corpo estabilizar, as coisas voltarem ao normal, demora um pouco. É o que eu falo, gerar um bebê, gente, é uma coisa de Deus, porque não tem explicação. Eu espero ter ajudado vocês de alguma forma. Eu sei que o vídeo ficou meio confuso, porque esses vídeos de bate-papo, assim, eu vou falando tudo que vem na minha cabeça. Não faço roteiro, não faço nada, simplesmente sento aqui e falo. Eu espero que vocês gostem, tá? Eu contei um pouco do que aconteceu comigo, como que eu fiz pra superar isso. Agora eu já estou super bem, estou super feliz. Então é isso, meus amores. Qualquer dúvida, qualquer comentário, qualquer desabafo, me deixe aqui nos comentários. Ou me mande um e-mail, vai estar aqui no box de informações, tá bom? Beijo enorme pra todas, muito obrigada por tudo. Vocês são demais. E até o próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau, meninas. Até o próximo vídeo.